Galerinha, inscritos no canal Juliano Eletricista. Consequentemente, se você está aqui é porque você viu a notificação. Então vamos lá para descobrir em qual velocidade esse ventilador antigão, olha só, esse aqui é antigo, em qual velocidade ele consome mais energia. Vamos lá, estou aqui com a extensão, tá certo? Vou desligar ela da tomada. Desliguei para vocês saberem que realmente é com ela que eu vou fazer os testes. Liguei, certo? Vou ligar o ventilador. Não está funcionando. Deixar bem claro para vocês, para não dizer que é enrolação, certo? Que de fato, vamos lá, vou tirar novamente. Tirei. Vou ligar a extensão. Essa extensão ela tem esses fios aqui separados, certo? Liguei, ó. Vou ligar. Liguei ela. Vou ligar o ventilador de novo para vocês terem a certeza de que ele não está sendo ligado nessa extensão, certo? Agora, lá no último aqui, vou colocar ele. Pronto, coloquei. Vamos primeiro testar. Está funcionando. Uma velocidade. Outra velocidade mais fraca também. Velocidadezinha mais fraca também. Tá certo? Deve salientar que o ventilador ele tem a função de resfriar o lugar. Ele vai ventilar, mas ele vai resfriar o lugar onde ele está. Como? Ele vai trocar a temperatura. Uma troca de temperatura que não é mecânica, que nem o ar-condicionado, que não é elétrica. Então, olha só, eu coloco um papel aqui atrás, ele segura o papel. Ó. Porque ele está puxando a temperatura de trás e está lançando para frente. No qual, quando chega um certo tempo, o vento está frio. Por quê? De tanto ele está ventilando aquele local, ele está fazendo o quê? Ele está chegando e está deixando o ambiente frio. Porque ele está pegando a temperatura e está transferindo para o local. Tá certo? Está preso ao papel. Tirei. Vamos lá. O flash saiu porque a bateria está baixa. Então vamos desligar o ventilador. Alicate amperímetro está desligado. Tá certo? Lembrando que a escala vai ser em média 200 amperes. Tá certo? E a instalação aqui é monofásica 220. Pode variar a medição se for na 110, tá certo? Mas o intuito aqui é fazer a medição do consumo, tá certo? Então vocês estão vendo, tá zero. As pontas de prova não está sendo utilizada. Então vamos lá. Por que essa extensão? Porque aqui na extensão eu posso agarrar, tá certo? Um dos cabos para tirar a medida. Então vamos lá. Vou ligar. Vou deixar aqui o alicate. Vou ligar a última função. A função mais fraca. Tá certo? O alicate amperímetro vai fazer a medição de cada fio. Na função mais fraca, necessariamente, ele está consumindo, porém a medição está zero. Quer dizer, baixíssimo consumo. Tá certo? Continua zero. Vou aqui, ó, sem mexer, vou colocar aqui na função 2, uma função que ventila uma força maior. Certo? Aqui, ó. Necessariamente ele ainda não está com consumo que possa ser medido. Agora vamos para a função que todo mundo gosta, que é aquela função fortíssima,
Só falta empurrar tudo dentro de casa. Deixa eu peguei aqui. Pronto. Vocês já perceberam que é mais forte. Ó, já está oscilando para ponto. Vamos lá para outra medição. Olha só. Vou deixar aqui, certo? E vou, ó, 1 ampere. Vou agora mexer aqui. Escalinha mais fraquinha. Tá vendo? Vou botar na escala mais forte. Ó, 1 ampere. Então o que quer dizer isso? Que quando eu uso o ventilador na escala mais forte, o ventilador que ventila mais forte, eu estou dizendo que eu estou consumindo mais energia do que os outros pontos. Ó, vou colocar na função mais fraquinha e vou botar na função mais fraca ainda. Então quer dizer, a função mais forte do ventilador é a função que está consumindo mais energia. Então se você gostou, deixa aquele like, compartilha esse vídeo e até o próximo vídeo, se Deus quiser.